Crianças e adolescentes da Rede Municipal de Ensino em Coronel Fabriciano vão aprender técnicas de aprimoramento que poderão ajudar na vida adulta. A iniciativa passa a valer a partir do ano que vem. É o Programa de Educação Empreendedora. Nesta sala de aula, os professores viraram alunos. Eles participam de capacitação para a chegada do Programa Educacional Empreendedora na Rede Municipal de Ensino de Coronel Fabriciano, prevista para o ano que vem. Aline é professora do ensino fundamental, dá aulas para crianças de 9 a 10 anos. Ela conta que na sala já consegue perceber as competências empreendedoras dos estudantes. As crianças muito comunicativas, as crianças muito... É, ela domina é, o espaço, é, o perfil de, de vendas. Vocês estando aqui em sala de aula hoje, o que, que você acha que isso pode melhorar lá dentro da sala de aula? A competência dos alunos, deles acreditarem mais, de quererem ser mais, porque cada criança que você olha ali, elas, elas têm. É um futuro e elas querem isso. Elas só precisam de apoio, né? de, de acreditar nelas. O programa será realizado por meio de convênio entre a Prefeitura e o SEBRAE. A iniciativa tem como objetivo explorar a cultura do empreendedorismo nos estudantes. A proposta, segundo o secretário de Desenvolvimento Econômico, é melhorar competências como proatividade, liderança, trabalho em equipe e comunicação. Essa matéria ela vai ser inserida dentro da grade curricular. Então, as matérias já existentes vão trabalhar os comportamentos das crianças. A gente fala de soft skills, né? Que seria liderança proatividade, comunicação. Então os professores vão trabalhar essas competências e habilidades nas crianças, para que eles possam ser no futuro um grande empreendedor ou um excelente trabalhador. Então trabalhar essa competência desde a infância, a gente forma melhores profissionais para o município de Coronel Fabriciano. As competências de empreendedorismo podem ser aplicadas nas aulas de português, matemática e história, por exemplo. A ideia é que o conceito seja aplicado a partir do próximo Ano letivo. De acordo com a gerente pedagógica da rede municipal de ensino, serão contemplados com o programa Alunos do Primeiro ao Nono Ano do Ensino Fundamental. Para Neuza, o projeto, construído com os professores, vai ajudar a desenvolver o modelo mental empreendedor nas crianças desde cedo. É uma importância muito grande porque empreender hoje não é só. Para fazer dinheiro é para viver. A gente sabe que o nosso aluno de primeiro ao oitavo ano, de 6 até 14, 15 anos, ele tem que aprender a economizar, aprender a aproveitar o que ele tem de possibilidade para crescer enquanto pessoa, enquanto cidadão e, além de tudo, enquanto empreendedor.